E aí fera, tudo bom? Beleza, né? Estamos de volta com o nosso curso de física, a gente vai continuar hoje, tá bom? É, mesurando, medindo os fenômenos físicos, estranho, né? É, medir fenômeno, como é que é isso daí, César? A gente já mostrou na aula passada quais eram as grandezas físicas, tá bom? Então hoje a gente vai aprender a escrever os números, de uma forma mais simplificada para facilitar essas nossas medições e consequentemente facilitar o teu cálculo na hora da prova. Então o nosso assunto hoje é notação científica, tá certo? Então dá uma olhadinha no slide aí, na tela. Qual a utilidade de escrevermos um número em forma de potência de 10? Aí eu coloquei aqui duas situações, dois, duas medidas, tá, da natureza, Número de átomos de carbono 12 em 12 gramas de carbono 12 dá uma infinidade de zeros aí. E a carga elétrica de um elétron que também dá uma infinidade de zeros, porém com um número bem menor. É 0,16 coulombs. Tá certo? Então, chega aqui comigo. Imagine se você fosse fazer um cálculo na hora de sua prova com os números como eu coloquei na tela anterior. Ficaria complicadíssimo, concorda? praticamente impossível no tempo hábil desses concursos malucos que existem por aí, onde parece que o tempo é uma medição de competência. Mas a gente precisa se adequar a isso daí. Então, existe uma forma que é escrever esse número com a potência de 10, utilizando o artifício da potência de 10 e consequentemente torná-lo escrevê-lo em notação científica. Então, olha a tela lá. Escrever um número em notação científica é escrevê-lo dessa forma. Deixa eu selecionar aqui opa, voltando, n vezes 10 elevado a p, onde esse n, o módulo dele está compreendido entre 1 e 10, e o p, que é o nosso expoente da potência de 10, é um número pertencente aos inteiros, tá bom? Ao conjunto dos números inteiros. Consequentemente, presta atenção, vê como vai ficar simples, tá? Presta atenção. Pega aí um, pega um, um papelzinho e acompanha comigo, vê como vai ficar simples, vê como é interessante isso aí. Volta aqui. Número de átomos de carbono, 12 em 12 gramas de carbono 12, ok. Então, você vai pegar esse número e escrevê-lo em notação científica. Você vai fazer assim: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. expira... 15 16 17 18 19 20 21 22 23. Aleluia! Chegamos. Então, você vai escrever esse número como sendo 6,02 vezes 10 elevado a 23. Que maravilha, hein? Muito mais simples do que esse número gigantesco. Ei, lembra? Isso aí é o teu número de avogrado. Lembra dele? O constante de avogrado. É ele. Tá bom? Veja como ficou mais simples, 6,02 vezes 10 a 23, em vez de 602 uh, infinitos zeros, aí. infinitos são infinitos, mas a quantidade está complicada na hora de uma prova. Então vamos para o outro exemplo. Carga elétrica de um elétron, você faz a mesma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Então você vai escrever assim, ó. 1,6 vezes 10 a menos 19 quômetros. Muito mais simples. Olha aqui comigo. Percebeu que quando a gente movimentou a vírgula para a direita o expoente ficou negativo. Quando a gente movimentou para a esquerda, o expoente ficou positivo. César, isso é uma regra? É, isso é uma regra. Tá bom? Memorizando-a, você vai sempre poder reduzir esses números imensos para um número na forma de notação científica. Isso vai facilitar com certeza o teu cálculo. Tá certo? Então vamos exercitar um pouquinho? Deixa eu apagar aqui. Bora lá. Exercício 1. Se R... É o resultado da operação 10 à quinta mais 2 vezes 10 a menos 4 vezes 10 à sexta sobre 4 vezes 10 a menos 2 mais 1,5 vezes 10 à quarta. Seu valor é. Bora lá. Repetir aqui nossa operação. Então vamos embora. É, opa. Esse 10 à quinta segura. 10 a quinta. Mais. Efetua primeiro. Isso daqui. Multiplicação de potências de mesma base. Repete a base, soma os expoentes. 2 vezes 10 a segunda. Sobre 4 vezes 10 a menos 2. Mais 1,5 vezes 10 a quarta. Beleza? Vou pegar a borrachinha aqui pagar essa parte. Cadê você? Tá aqui. Beleza. É, mantendo 10 à quinta, vamos efetuar primeiro o cálculo aqui. Aqui eu fico com 2 dividido por 4, que dá 0,5, e uma divisão de potências de mesma base. Fica 10 elevado tá? à quarta. Falamos na aula anterior já é isso. Mais 1,5 vezes 10 à quarta. Olha aqui comigo chega aqui com. presta atenção que agora você se encontra diante de um problema que é fazer uma soma de potências de 10 onde nem todas estão com o mesmo expoente, então você vai ter que organizar isso daí tá, então ou você transforma tudo em 10 elevado a quinta ou tudo em 10 elevado a quarta, fica a seu critério, aquilo que fica mais fácil para você, tá bom? Então volta a tela aqui, eu vou manter o 10 a quinta por uma comodidade e vou efetuar a soma, porque essas duas aqui estão multiplicadas por 10 a quarta, essas duas parcelas. Então eu fico com 2 vezes 10 a quarta. E agora vem aquela situação citada anteriormente. Ou você transforma 1 um vezes 10 a quinta com 10 à quarta, em 10 a quarta, desculpa. Ou 2 vezes 10 a quarta com unidades com potência de 10 a quinta. Eu vou preferir segurar o 10 a quinta e transformar isso daqui em 0,2 vezes 10 a quinta isso vai me dar 1 vezes 10 a quinta mais 0,2 vezes 10 a quinta 1,2 vezes 10 a quinta que retornando rapidamente para os nossos slides oh, ficou meio feião aqui mas a gente encontra na letra a 1,2 vezes 10 a quinta está aqui percebe que o número está em notação científica porque esse Núcleozinho aqui está entre 1 e 10. Tranquilo? Bom, vejam, vejam que dá para facilitar os cálculos, desde que você tenha esse manejo. A gente irá postar uma ficha com muitos exercícios desse. Fica tranquilo. Vamos a outra aqui. Questão do Enem. Leia um pouco mais rápido, tá bom? Para dar uma acelerada nessas ideias. Técnicos concluem o mapeamento do aquífero. Guarani. Então, o aquífero Guarani localiza-se no subterrâneo dos territórios da Argentina, Brasil, Paraguai e Uruguai, com extensão total de 1 milhão e 200 mil quilômetros quadrados, dos quais 840 mil quilômetros estão no Brasil. O aquífero armazena cerca de 30 mil quilômetros cúbicos de água e é considerado um dos maiores do mundo. Na maioria das vezes em que são feitas referências à água, são usadas as unidades metro cúbico e litro e não as unidades já descritas. A Companhia de Saneamento Básico do Estado de São Paulo, SABESP, divulgou, por exemplo, um novo reservatório cuja capacidade de armazenar é de 20 milhões de litros. Bom, vejam que os números estão estranhos. Tá? Então, comparando as capacidades do aquífero Guarani e desse novo reservatório da Sabesp, a capacidade do aquífero Guarani é, preste atenção que todas as alternativas estão em notação científica, então vamos trabalhar para que isso funcione. Então vamos lá: Capacidade Sabesp, 20 milhões de litros. Preciso passar ou de litros para metros cúbicos, tá? ou para quilômetros cúbicos, de maneira que essas duas. Capacidades fiquem em uma mesma unidade. Eu prefiro chegar nesse 20 milhões de quilômetros cúbicos. Primeira coisa, escrever como, colocar aqui, 20 milhões, 20 vezes 10 a sexta de litros, escrever logo como 2 vezes 10 a sétima litros. Depois eu passo de litros para metros cúbicos. Um metro cúbico são mil litros. Então, para passar de litros para metros cúbicos, eu multiplico. Opa, aqui não é 10 a menos 7. Apagando aqui. Aqui é 10 a 7. Tá? Então, 10 a 7 vezes 10 a menos 3. Aqui eu já estarei passando para metros cúbicos. Isso me dá a capacidade de 2 vezes 10 a 4. Metros cúbicos. Beleza? Capacidade do aquífero, 30 mil quilômetros cúbicos. Então, capacidade vai ser 30 mil, então é 30 vezes 10 a terceira, quilômetros cúbicos. Que eu vou passar para metros cúbicos. 30 vezes 10 à terceira, 3 vezes 10 a quarta, vezes quilômetros cúbicos para metros cúbicos, eu multiplico por 10 elevado a nona. Certo? Então isso me dá uma capacidade de 3 vezes 10 a 13 metros cúbicos. Agora eu posso dividir um fator pelo outro e encontrar quanto é que um é maior que o outro em termos de capacidade. Então eu pegamos aqui o 3. Opa! Perdão. A cozinha aqui azul fica melhor pra gente. Então a gente pega. O 3 vezes 10 a 13, dividido por 2 vezes 10 a 4. Está aqui. Então, isso nos dá 1,5 vezes 10 a nona. Perfeito? Que nos dá como gabarito 1,5 vezes 10 a nona, apagando aqui. Tá? 1,5 vezes 10 a nona, a letra é. Está aqui. A capacidade do novo reservatório. Então, chega aqui comigo rapidinho, só para fazer uma revisão do que foi apresentado hoje. Hoje a gente tentou mostrar que quando a gente mede algo na natureza, a gente nem sempre encontra números agradáveis, mas a gente pode transformar esses números na forma de notação científica, para que a partir daí os cálculos fiquem mais facilitados. Espero que realmente vocês tenham aprendido. Dá uma sacada na ficha que nós iremos colocar sobre essa aula, tá bom? Resolve esses exercícios e tira dúvida com a gente. Tá bom? Então, fique com Deus, um abraço e até a próxima aula.